Vanessa, mão na cintura, mão na cintura. Vem aqui. Agora você pode se mexer. Estátua. Eu vejo. Peraí, vai, vai. Estátua. Ó. Eu ganhei. Bom, vamos dançar, vamos dançar, vamos dançar mais. Depois você vê. Ó, vamos dançar mais, ó. É pra tia Edilene. É pra tia Edilene, vê. Vamos fazer bonitinho pra tia Edilene. Só pode rodar, só. Estátua! Ah, Fifi.